Ok, eu sei exatamente o que eu tenho que fazer e basicamente, tipo, uma coisa que é importante ter em mente é que acredito que nesse jogo cada área tem pelo menos um item de movimentação importante. E se eu não me engano, os itens de movimentação importantes que eu ainda não coletei foram do castelo e do teatro. Portanto, vamos corrigir isso. Primeiro, é claro, indo pro castelo. Ok. Especificamente, eu estou no lugar completamente errado. Não, castelo. Eu estou no lugar completamente certo. Ok? É aqui. É aqui. Eu só tenho que encontrar alguma maneira de chegar onde eu quero. Que naturalmente é fácil de se esquecer. A propósito, uma coisa realmente fácil de acontecer é aquela coisa absurda ali que aconteceu ali, mas tudo bem. Se eu não me engano, eu acabei de ir pro lugar completamente errado. Ok. Um desses lugares aqui certamente vai me levar para onde eu quero. Ok, ali tem duas portas, portanto é ali que eu quero estar aí. Inclusive, tô genuinamente surpreso aqui que essa chave ainda não foi coletada. Honestamente, eu não tô tão surpreso porque eu me lembro exatamente de por que eu não coletei aquilo, mas tudo bem. Deixa eu ver, aberto aqui, aberto ali. Pra falar a verdade, não tinha um lugar aqui que tinha a possibilidade de eu abrir uma porta. Eu vagamente me lembro disso, mas tudo bem. Oh, e eu já abri esse atalho que leva a gente para onde exatamente? Pra cá. Ou seja, eu podia ter chegado aqui bem rápido se eu simplesmente seguisse por aqui. Novamente, é tão fácil você se perder nesse jogo, é realmente incrível. A propósito, aqui você facilmente consegue obter isso. E, olha, teve tantos lugares aqui que... que, tipo, é pra você deslizar na parede, mas que você consegue tranquilamente utilizar os chutes na parede pra chegar lá. Ok, chamar aquilo de tranquilamente não é exatamente a coisa mais honesta do mundo, mas é quase. Ok. Definitivamente eu tenho que chegar no lugar e é um lugar simples de se acessar. O problema é simplesmente se lembrar de onde. Aqui, como vocês podem perceber, o que não é tão simples quanto parece. E nós estamos aqui em cima. Quer saber? Tanto faz. Ótimo. O importante é que a gente consegue chegar aqui e BUM! Nós temos mais uma piece of art. Ok. Para onde ir agora, levando em consideração isso tudo? Eu lembro de, tipo, o lugar que eu tô tentando procurar ser realmente simples de se achar, mas evidentemente eu não estou achando ele. Perto de... Quer saber? Vamos para cá. Oh, peraí, isso aqui é o lugar que eu tinha mencionado com a chave. Chave que tem um upgrade atrás. Isso aqui é... Ok, aspecto de profissionalismo. Basicamente, isso aqui é simplesmente uma roupa diferente que você pode utilizar e não é nada... Qual é essa porta? Aqui. Ok, eu me lembrei corretamente da importância daquilo. Não tem nada aqui atrás? Acredito que não. Bom, certo, eu já fui na porta ali em cima, eu não ganhei nada com isso. Aqui é onde eu estava originalmente nesse lugar. E ainda tem mais duas portas ali, então quer saber? Tranquilo, de um modo ou de outro. Ok, isso vai simplesmente me levar pra cá, o que é inútil. Eu acredito que não tem nada ali. Pode ser que tenha uma chave que eu ainda não obtive, mas eu não tenho certeza nenhuma. Então o único lugar que realmente faltou pra explorar é aqui. Ok, quer saber? Eu me lembro. Isso aqui é... para onde... Eu quero ir para conseguir pelo menos uma coisa. Meio esquisito que não dá para se agarrar ali, mas tudo bem. Ok, esta porta. Ok, não é exatamente esta porta, mas... por aqui tem alguma coisa, mas... de um modo ou de outro, eu irei... Ok. Acho que dá pra eu chegar aqui tranquilamente. Oh. Peraí. Por que eu não pude utilizar o chute ali? Eu não tenho a menor ideia, mas felizmente eu posso simplesmente resetar pro último save pra tentar isso aqui novamente. Porque, qual é? Eu quero aquela coisa que está ali. É algo que vai ser útil? Eu não sei, mas certamente... Oh! Peraí, eu apertei o botão! Peraí, se você chutar, você não consegue... Ok, acho que eu tô aprendendo umas nuances aqui do funcionamento de tudo que eu não tinha completamente compreendido a princípio, mas... Ok, vamos lá. Simplesmente chute, segundo chute, terceiro chute, cambalhota pra trás e quase um sucesso. Ok, tudo bem, isso aqui é completamente possível. Você só precisa... evidentemente, ser um pouquinho melhor. Ok, esse ângulo não vai funcionar de maneira nenhuma. Eu tenho que quicar nessa parede primeiro. Oh yeah, isso foi um ângulo bom, isso foi um ângulo ruim, cambalhota pra trás. Era pra ter sido uma cambalhota pra frente, não deu certo. Tudo bem. Uma coisa importante de se ter em mente em Pseudoregalia é que a teimosia é boa. Meu, sério? Ok, tem um modo de fazer isso aqui. Pera aí, agora que eu tô pensando... Ok. Talvez eu consiga simplesmente... Oh, yeah! Isso aqui é muito mais fácil. O que, inclusive... Oh, yeah! Agora a gente pode se mexer enquanto a gente está se curando. O que é excelente, sem dúvida alguma. Mas, como eu ia dizendo, teimosia nesse jogo costuma compensar. Deixa eu ver, isso aqui obviamente é um atalho que leva a gente pra cá. Onde é pra cá exatamente? Tá aí uma boa pergunta. Eu queria, sei lá, dar uma explorada maior nas coisas ali, mas quer saber... Tudo bem, tanto faz. Eu estou aqui e talvez eu ganhe alguma coisa com isso. Garantia não existe, mas... Peraí, perfeito. Eu queria estar aqui. Não, eu não queria estar aqui. Isso aqui leva a gente pro teatro, pra falar a verdade, o que... ok. Eu definitivamente não fui para onde eu queria estar. Mas não tem problema, porque é simplesmente questão de retornar aqui. Meu, como que eu tô conseguindo, tipo, ir em todos os lugares... todos os lugares possíveis aqui, menos o lugar que eu preciso ir? Isso é uma pergunta... Isso é uma pergunta comum em Pseudoregalia que você fará. Sim, absolutamente tudo de acordo com o planejado. Pera aí. Tô meio surpreso que o jogo resetou a gente ali, mas tudo bem. Novamente, como eu consegui acabar morrendo ali? Boa pergunta. Mas eu só preciso de um lugar. Eu estou completamente perdido. Agora, de repente, novamente. Não me lembrava de, tipo, ter pego um retorno tão absurdo ali, mas tudo bem. Ok, quer saber? Eu acho que eu simplesmente esqueci completamente onde eu deveria ir. Peguei o lugar errado, mas tudo bem. Dá pra eu conseguir fazer algo com isso de um modo ou de outro. Ok, já estou aqui. Aqui que eu posso salvar, tá tudo certo. Eu só tinha ido pra cá e dado retorno. Ok, maravilha. Hora de seguir por aqui. Pois é, aqui é o lugar onde basicamente você dá uma aprendida de como utilizar o wall jump de maneira responsável aqui. Meio forçado isso. Oh, olha só! Este lugar aqui, eu me lembro de ter entrado nele... Pela primeira vez, quando eu joguei o jogo. Ao contrário, não sei como exatamente eu fiz isso, só que eu cheguei por aqui ao contrário. Oh, eu nem cheguei a explorar direito essa porção do castelo. Como exatamente eu fiz isso, eu não tenho certeza. Bom, por ali é sem dúvida algum lugar válido que é bom a gente explorar, mas tudo bem. Basicamente, o jogo quer que você faça isso e... Olha, vocês não têm... Sério. Vocês não têm ideia da quantidade de vezes que eu precisei tentar fazer aquele salto específico até aprender o que fazer, mas... novamente, simplesmente nós temos aquele item de qualidade de vida ali para utilizar, simplesmente casualmente deslizando por lugares como se não fosse problema nenhum. Olha, a propósito, uma coisa boa de se fazer aqui num certo ponto do jogo é você simplesmente meio que se esquecer de simplesmente se curar, a não ser, é claro, que você realmente precise. Porque na maioria do tempo você provavelmente vai encontrar algum lugar onde você pode se curar antes de qualquer coisa. Mas chave adquirida, fantástico. Bom, agora que essa chave foi adquirida, eu fiz um salto completamente irresponsável enquanto eu não estava olhando para a direção correta. Tudo bem. Aqui. Sim, esse lugar é importante porque... É um lugar no qual você aperta botões e alavancas. Ok, uma coisa que eu tenho a dizer sobre esse lugar aqui é que, tipo, foi o primeiro caminho que eu tinha tomado da primeira vez que eu joguei esse jogo. Tipo, e agora, depois de mais de uma hora de gameplay, a propósito, os controles ali funcionam no estilo Mario 64. Como vocês podem perceber, e é só agora que eu realmente decidi ir pra cá. Bom, isso já... Isso joga a gente pra cá... O que pode nos levar para diversos outros lugares, sem dúvida alguma. Tem alguma coisa que sequer vale a pena explorar aqui embaixo? Eu não tenho certeza, mas sem dúvida alguma, perdi isso aqui. Eu mencionei que, tipo, dá pra você recuperar a sua arma em saves, porque absolutamente é possível. Quer saber? Ok, não tem save nenhum aqui, então tudo bem. Esse aqui foi o primeiro caminho que eu tomei, eu explorei, escalei esse lugar todo aqui com tranquilidade. A princípio foi realmente... algo bem legal aqui, todo o esforço, etc. Mas é hora de simplesmente escalar isso aqui. Ok, eu posso fazer isso melhor, especialmente se eu começar a partir daqui. Ok, meu ângulo poderia ser melhor. Ok, é realmente fácil ali você se virar ao contrário quando você... Ok. Quando você está tentando se orientar para fazer a cambalhota ali aérea. Tenha isso em mente! Isso aqui não é nem um lugar... pra falar a verdade, deixa eu demonstrar ali. Eu tô sem a arma, mas utilizando isso ainda dá pra salvar o jogo. Então... Não quer saber, de qualquer maneira... eu vou soltar isso aqui, segurar o botão e... Isso faz a sua arma se teleportar para você. O que é bom de se ter em mente, e eu não sabia da primeira vez que eu joguei o jogo, que me causou algumas inconveniências. Ok, aqui nós temos um lugar... Ok, não, sério, como raios eu não estou encontrando lugar... Quer saber, será que em Sansa Keep, para falar a verdade... A possibilidade existe, e ela é muito maior do que eu imaginava a princípio. Esse lugar aqui, a propósito, também quando você não domina completamente os controles e só tem umas habilidades limitadas, é meio complicado de você fazer todas essas manobras. Mas, assim que você sabe o que fazer, não tem problema. Bom, se eu passar por ali, isso me leva para... Quer saber? Eu acho que o outro lado desse castelo é onde o que eu tô procurando está agora, que eu tô pensando. Ok, não importa. O importante é que aqui nós adquiriremos uma coisa. O que? Eu não sei. Mas eu tenho que também ficar de olho em coisas perto do teto, etc. Nunca se sabe quando tem uma chave escondida onde você não imagina. Falando em chaves escondidas onde você não imagina, tipo... Será que tem uma regra de tipo... Ah, essa área tem essa quantidade de chaves, essa área tem essa quantidade de chaves, etc, etc. Oh, espera um instante. Ah, apertando uma alavanca dá pra você fazer aquilo abaixar, o que... Leva a gente pra algum lugar? Eu não tenho certeza. Ok. Acabei de aprender uma coisa aqui. Só utilize o deslize depois de você fazer o wall jumps. Caso contrário, isso não será possível, como vocês puderam perceber ali. Ok. 1, 2, 3 e 4. Beleza. Oh! E ali tem um item. Qual item? Que nos fornecerá o quê? Oh, maravilha! Isso já é o suficiente pra se curar um pouquinho melhor ali, o que é legal. Oh! Quer saber? Aquilo era o que o jogo queria que a gente fizesse. Ups. Ok. É possível eu escalar isso aqui? Quer saber? Sim, se eu simplesmente sair deslizando. Ok, então, tudo bem. Tá na hora de casualmente escalar isso aqui. É bem... fraco, honestamente. E considerando os ângulos aqui... Oh, tá funcionando, como vocês puderam perceber. Mas é, tem maneiras melhores da gente chegar ali. E eu, sem dúvida alguma, tomarei... essas sequências melhores. Tipo... O mais importante de tudo aqui é que simplesmente dá pra fazer com relativa tranquilidade tudo aqui. Desde que eu não, tipo, encontre alavancas muito distantes ou paredes que você precisa quebrar, estará tudo ok. Mas, esse lugar aqui eu consegui passar por ele, ao contrário, sem ter essa habilidade aqui. Oh, ok. Eu agora compreendo exatamente o que o jogo quer que a gente faça e o que o jogo não quer que a gente faça. Naturalmente isso exige timing. Ok, maravilha, isso funcionou realmente bem. Oh, não! Até não ter funcionado. Ok, maravilha. Isso aqui vai funcionar, se eu não me engano, até eu encostar no chão. Então, pimba! Nós estamos do outro lado daqui. Novamente, não sei exatamente o que eu ganho com isso. Só sei que eu ganho alguma coisa com isso. Oh, sim! Tem essa sala aqui estranhamente grande que... Honestamente, quando eu joguei esse jogo da primeira vez, tipo... Boa parte dessa sala acaba não sendo muito necessariamente explorada, porque é mais... Sei lá... Feita para você ter umas 3 maneiras diferentes de chegar até o topo. E o objetivo é subir ali. E agora... Peraí, tem... Oh, sim! Você vem de lá pra cá, pra falar a verdade. Ok, tudo bem, eu compreendo exatamente onde estou. Deixa pra lá, aquele lugar absolutamente tem propósito ali. Só é tipo... Bem mais complicado quando você não tem essa possibilidade de deslizar pelas paredes. E exige muito mais esforço do que pode parecer a princípio. É realmente interessante aqui perceber a quantidade de locais onde você pode simplesmente deslizar pela parede ali. Oh! Você sabe onde a gente está? Exatamente aqui. Peraí. Ok. Não, tô... me confundindo um pouquinho aqui. Eu tô Tô seguindo uma direção, sem dúvida alguma. Aham, é aqui. Lembra que eu estive tentando escalar aquilo agora há pouco? Pois é. Honestamente... eu acho que deve ter uma maneira de você escalar aquilo rapidamente. Eu só não me sinto super animado nisso. E aqui... isso leva para o lugar que eu achava realmente possível antes. Acho que eu tinha conseguido chegar aqui e fiquei numa situação de impossibilidade como consequência. Mas é bem mais tranquilo. Quer saber? Ok. Não chute a parede, jumento. Ou quer saber? Isso... Uau, ok, isso aqui é desafiador. Bem mais desafiador do que eu... Peraí. Já sei que eu tô fazendo algo bem errado aqui. Primeira coisa a se fazer, isso. Porque, tipo, manter verticalidade é importante para o que a gente quer fazer. Exige esforço, mas compensou. Oh, acho que é aqui. Ok, tudo bem. 1, 2, 3, cambalhota pra trás, desliza, ok, saltão, desliza, 1, 2, 3, e finalmente chegamos aqui onde a gente consegue Clear Mind. Definitivamente não era o que eu estava procurando. Eu estou procurando um lugar onde tem uma porta isolada por aqui. E eu me lembro distintamente ter passado por aquele lugar por aqui, mas... ok, então a gente simplesmente retorna pra essa parte de Twilight Theater, que absolutamente não é um lugar onde eu quero estar. Tipo, eu preciso do item primeiro. O item que eu estou super perdido aqui pra conseguir obter, mas... tudo bem. Pelo menos... fazer este lugar aqui ao contrário é completamente trivial. Agora... agora dá pra subir aqui em cima. Eu pensei a princípio que era literalmente impossível. Ou eu atravessei a parede ali por um momento. Ok, isso aqui é um pouquinho mais complicado do que parece. Porque você realmente não ganha nada aqui. Uau! Quer saber? Vamos... peraí, já fiz isso completamente errado. Vamos simplesmente retornar aqui. É melhor. Eu acho que, tipo, essa habilidade... o que eu tô fazendo? Fazendo isso funcionar inexplicavelmente. Literalmente a mesma coisa que eu fiz por acidente da outra vez. Tudo bem. Eu acho que eu nem precisava deslizar ali pelas paredes, mas... eu repito. Tudo bem. O que tinha ali no topo mesmo? Tá aí uma boa pergunta. Pera aí. Meu cérebro já está derretendo novamente. Quer saber? Bom, deixa eu simplesmente salvar o jogo e retornar para cá. Quer saber? A partir dali de cima é melhor? Não. Quer saber? Tanto faz? Tanto faz. Vamos ficar em paz. É melhor. Manter a altura aqui é um pouquinho mais desafiador do que eu imaginei. E provavelmente é o motivo de, tipo, você conseguir essa bolha. E nessa direção é bem mais fácil do que ir na outra direção. Bom, estamos aqui. Eu acho que eu já completamente explorei o Castelo Sansa, com a exceção de uma porta trancada que... peraí, pra falar a verdade, eu tenho que seguir em frente ao contrário pra isso realmente funcionar. Olha, honestamente, eu não estava numa velocidade grande o suficiente pra eu ficar saltando ali, mas tudo bem. Isso é o que eu gostaria de ter feito. Ok, É aqui. Será que é isso? O último lugar trancado atrás dessa chave? A resposta é... Não, isso aqui é um atalho. Isso aqui é um atalho que, na verdade, leva a gente pra Sansa Keep. Quer saber? Pelo menos o atalho foi liberado. Ah, então, na verdade, é em Sansa Keep que está o lugar que eu estou procurando. Ou não. Eu já estou chegando na absoluta confusão aqui. Quer saber? Tanto faz. Oh, peraí. Eu já fui de lá pra cá, então não tenho mais motivo de estar aqui, mas... Yeah, tem alguma coisa aqui que me interessa. A resposta é um tremendo de um... eu sei lá. Mas eu posso pelo menos escalar isso aqui com facilidade, que me leva para... Oh! Mais um Clear Mind. Ok, maravilha. Não é o suficiente para... Oh! Peraí, eu acho que eu consegui o suficiente para... conseguir alguma coisa agora que eu tô pensando. E agora, se eu não me engano... Oh, isso aqui leva a gente pra Toilet Theater. Definitivamente não era o que eu imaginava, mas... eu acho que eu já cheguei a passar por aqui nesse Let's Play. Eu já estou confuso ali, mas... E agora eu posso conseguir mais poder mágico ali. Coisa que eu não tinha conseguido fazer. Da primeira vez que eu joguei o jogo, simplesmente por não ter corretamente otimizado tudo, mas tá tudo ok. Enfim, seguindo por aqui, o que eu ganho? Boa pergunta, porque eu acho que eu já tinha passado... eu já passei por aqui, etc. Mas será que eu cheguei no fim deste caminho? A resposta é sim, porque é aqui onde você consegue o high jump. Então simplesmente dou uma volta. Honestamente, pelo menos esses loops aqui de Sansa Keep, por mais confusos que eles sejam, não demora muito para você retornar. Ok, evidentemente eu não tenho o power-up necessário para subir ali, mas... talvez com teimosia eu consiga chegar onde eu quero chegar. Deixa eu ver. A partir daqui, tipo... Oh, peraí. É aqui, pra falar a verdade. Ah, simplesmente vivo confundindo Sansa Keep com Sansa Castle, porque... não identifiquei corretamente a decoração de cada um. Eu já peguei a chave aqui no fim, né? Isso aqui era só questão de alavancas, nada mais e nada menos. E ali em cima não tem muito propósito, eu já fui do outro lado. Ok, hora de seguir pra cá. Então, onde... é aqui! Tanto tempo procurando no lugar errado. Quer saber? O que importa é chegar onde eu queria chegar no fim das contas. Esse lugarzinho isolado aqui nos concede a possibilidade de deslizar aqui. E finalmente, após a gente derrotar esse inimigo aqui... Quer saber? Ó, qual é? Eu não sou super bom em chutar a minha espada, né? Bom, isso não é uma espada. Isso é uma tonfa, mas tudo bem. Strike Break! Finalmente adquirido. Honestamente, eu pensei que em questão de 5 minutos eu conseguiria o Strike Break, mas tudo bem. Tanto faz. A única coisa que isso faz é quebrar essas paredes. Realmente não é a coisa mais animadora do mundo, mas tudo bem. Estando aqui, vamos para o teatro. Peraí. É aqui que... não. É aqui que nós iremos para o teatro, na verdade. Não. Novamente, estou dizendo, os atalhos... aqui são uma coisa, definitivamente. É aqui que nós iremos para o teatro? Não, isso leva a gente de volta para Castle Sansa. Ok. Não, não, pra falar a verdade é aqui mesmo, exatamente. Deixa eu simplesmente deslizar por aqui. E então, através daqui, nós iremos para o teatro, correto? Não! Isso simplesmente me dá o high jump. Ah, ok. Tudo bem. Não priemos cânico. Aqui, então? Acredito que sim. E é, sim. Essa parte aqui, onde eu consegui o negócio ali em cima. Tem a tofa na parede. Tudo certo. Só demorou muito mais esforço do que eu imaginava. Eu me lembro que tem um lugar aqui que, tipo, tem uma chave escondida atrás de uma prateleira. Não me lembro exatamente de qual prateleira, mas eu me lembro que tem uma chave escondida atrás de uma prateleira. Ah, poxa, eu já consegui passar pelo outro lado desse cilindro aqui, utilizando somente wall jumps. Tipo, tô te dizendo... E sim, eu consegui passar pro outro lado desse lugar sem ter a capacidade de deslizar pelas paredes. Tipo, quando eu digo que esse jogo te dá uma liberdade insana, e vocês conseguem evidentemente ver, isso só se torna cada vez mais claro aqui. Mas o importante é que depois disso tudo, estamos de volta aqui. Hora de salvar o jogo e finalmente seguir em frente aqui com o que era a primeira coisa que eu gostaria de fazer. Tipo, ei, lembra de quando eu tinha... não é aqui, pra falar a verdade. Pera aí. É aqui? Sim, absolutamente é. E agora eu estou perdido. Como eu consegui ficar perdido? Boa pergunta, mas... um desses lugares... tem a coisa necessária que eu preciso. Tipo, uou! Aquilo foi esquisito, mas tudo bem. Ok, quer saber? Deixa pra lá. Deixa eu simplesmente deslizar pra aqui, saltar. Antes segurança do que problema. E ah não, simplesmente subir ali em cima. Eu podia jurar que era aqui que tinha um lugar que eu tinha que quebrar pra seguir em frente. Mas aparentemente não. Pera aí, é melhor eu simplesmente resetar pro último save, que é mais rápido. É esta porta então? Ou a porta da esquerda? Bom, essa porta evidentemente não é. Mas a porta da esquerda então? A resposta é sim! Ok! Esforço foi necessário, mas chegamos aqui. E aqui eu consegui passar por esse lugar inteiro sem ter a habilidade que era necessária aqui. Bom, evidentemente eu tenho uma das habilidades necessárias aqui. Será que tem, sei lá, uma chave por aqui? Evidentemente eu tenho uma das habilidades necessárias aqui, como vocês podem ver, mas tudo bem. Pera aí, eu já passei por aqui. Oh, qual é? Já passei por essa porta, ela também estava trancada. Oh, aqui é o retorno. Ok, tudo bem. Faz sentido que ela também estava trancada aqui. Surpreso que aquilo funcionou a propósito. Então... eu percebo que eu estava completamente enganado sobre o que eu queria. Ok, pensava que você conseguia uma habilidade aqui, mas não. Só... depois de você passar por Under Valley que... pera aí. Oh, eu acho que eu me coloquei numa situação de quase softlock aqui. Ok. Como eu consigo passar por aqui? Evidentemente isso exige bastante esforço, já que a alavanca aqui é meio que necessária de você atingir. Ok. Isso aqui é um daqueles momentos de resetar para o último save, sem dúvida alguma. Ok, então. Tudo bem, vamos passar por aqui. Este aqui foi um lugar que tinha absolutamente me bloqueado completamente, sem eu ter a habilidade de deslizar pelas paredes. Mas aqui... eu consigo seguir em frente. Não sei se eu preciso atingir alavancas distantes, mas tudo bem do modo de outro. Ou não, na verdade nós temos uma zona de combate na qual... acredito que eu não preciso acabar com todos os inimigos aqui, então quer saber? Eu vou simplesmente ignorar todo mundo enquanto eu faço umas acrobacias e não sei exatamente o que eu estou fazendo no fim das contas. Ok, tudo bem. Ignorar inimigos é o que eu irei fazer. Ok, aqui era o lugar que eu tava pensando que, tipo, a maior parte do lugar você acaba ignorando mais do que qualquer outra coisa. E tem umas 30 maneiras diferentes de você escalar qualquer lugar. Ah, tipo, eu acho que dá pra eu chegar ali em cima com esforço suficiente. Ok. Quer saber? Acredito que não. A não ser que eu, tipo, faça algo como utilizar isso aqui. Não, não, não. Você tem um ângulo específico ali que super te prejudica. Como eu consegui fazer um salto tão perfeito ali? Eu não tenho a menor ideia. Pera aí. Será que eu consigo? 1, 2, 3... Ok. 1, 2, 3... Cambalhota. Não foi o suficiente. Tô genuinamente surpreso. Exceto que se eu fizer isto, na verdade, é tudo ok. Ok. 1, 2, 3... Cambalhota. Perfeito. Acredito que realmente não tem nenhuma chave aqui. Realmente se parece com um lugar que teria uma chave, mas não é. A propósito ali, se você tentar se agarrar aqui na madeira da ponte, não tente isso, porque você vai cair e ficar realmente frustrado por alguns instantes. Bom, tudo isso para apertar aquela alavanca, mas não é o suficiente para o que a gente quer fazer aqui. Qual é o melhor caminho que eu posso tomar aqui neste momento? Isso é o que me incomoda aqui, porque, tipo, esse lugar aqui vai nos levar para onde mesmo? Chega um momento, quando você está jogando Pseudoregalia, que, tipo, tudo acaba se misturando na sua mente, as entradas e saídas, etc. E, honestamente, eu acho que isso é provavelmente meio que intencional, considerando o tema de surrealidade e sonhos do jogo, porque chega no momento que você simplesmente... isso não faz mais sentido nenhum. Ok, estou no Castelo Sansa. Realmente gostaria de estar em Sansa Keep nesse momento, mas tudo bem. Qual a maneira mais rápida de chegar onde eu quero estar? Eu não sei. Eu acredito que eu também vi algum outro lugar onde eu tinha que destruir barreiras verdes, só que eu não me lembro exatamente de onde eu estou pensando, o que não é legal, sem dúvida alguma. Mas tudo bem. Deixa eu ver. O lugar onde... ok! Eu acho que a maneira mais rápida de chegar no Castelo Sansa é a partir daqui. Simplesmente você segue em frente, chega ali no fim e o resto é tranquilo. Especialmente considerando que você pode simplesmente dar uma cambalhota ali e se empoleirar. Uou! Uau, aquele prato! Eu nunca vi um daqueles pratos ser tão teleguiados quanto aquele prato que eu vi ali. Aquilo foi, sinceramente, algo incrível de se ver. Ok, estamos aqui. E agora que nós estamos aqui... deixa eu ver. Qual é o caminho que eu tenho que tomar para chegar... oh, perfeito! Isso é exatamente onde eu queria estar. Estamos em The Under Valley. A outra entrada que você pode não perceber que realmente existe. Honestamente, foi a partir dessa entrada que eu cheguei aqui originalmente. Então, quando eu descobri a outra entrada ali, eu fiquei realmente confuso. E aqui, pra falar a verdade, é onde nós conseguimos uma habilidade importantíssima, até onde eu me lembro. Meu, tem uma entrada pra algum canto aqui que eu tô profundamente ignorando. Isso me incomoda, porque já era pra eu ter a habilidade de interagir com buracos negros. É, eu consigo a chave ali. Ok, pra falar a verdade, é impossível seguir em frente aqui nesse momento. Bom, quer saber? Tanto faz. O que eu tenho que alcançar aqui, em algum momento, é tipo encontrar algum lugar escuro. Assim que eu encontrar um lugar escuro, eu sei que eu estarei no lugar correto. O problema é onde está a área escura que eu estou procurando. Isto é uma dúvida tremenda. Eu acho que é mais ou menos por aqui, porque essa entrada me parece familiar, mas eu não sei. Bom, e agora eu estou aqui. Oh, certo. Um lugar no qual eu realmente não deveria estar explorando neste momento, mas tudo bem. Quer saber? Deixa eu ir pra cá, porque eu acho que isso é uma ideia melhor nesse momento. Peraí, impressão minha, eu tô indo diretamente para a entrada original aqui. Porque, tipo, não é aqui que tem o save? Com certeza, eu simplesmente dei uma volta inteira, isso foi impressionante.